Welcome to GOlive TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. GOlive TV, anytime, anywhere. Olá, ora bem-vindos a mais uma edição do Dentro Útil de Manuel Alexandre nas ondas do GOlive TV, diretamente aqui da grande metrópole chamada Toronto, na província de Ontário, do país Canadá. Para todo o mundo, uma muito boa tarde, boa noite, onde seja que nos esteja a ver, a todos vocês uma boa disposição perante este programa, está bem? Hoje o programa... Vamos falar um pouco, aliás, iremos ver primeiramente um vídeo sobre a paz, uma vez que há a guerra atual, que está a ser falada pelo mundo inteiro. Iremos ver um vídeo que é dedicado à paz. Iremos depois, mais tarde, ver outro vídeo também, chamado The Great Reset. Portanto, o carregamento novo, The Great Reset, é o que isto quer dizer, o The Great Reset sobre a economia, é importante. Iremos fazer uns comentários... sobre o nosso Primeiro-Ministro e a visita à Europa. Iremos também a entrevista com Maria Inês. Esperemos que vamos conseguir diretamente a ligação ao Algarve para nos dar a conhecer o que é que se passa no Algarve, como é que está a temperatura, as amendoeiras em flor, aquela linda praia, aquela grande zona que realmente as pessoas podem ver, que ela é dirigente do Prodigy Holidays. E as pessoas, portanto, podem entrar em contato com elas se quiserem passar férias ao Algarve, a Armação de Pera e não só. Iremos falar também, teremos aqui depois o nosso convidado, Fernando Martins, que irá também a colaborar connosco nesta programação. Iremos ter também uma entrevista depois com o Banco de Montreal, a Marta Batista. Entretanto, antes de irmos a um pequeno comercial, gostaria de dar uma mensagem ao Sr. Embaixador Dr. João Câmara, que tem sido um grande prazer ter lidado com o Sr. Embaixador nestes últimos 4 anos ou 5. A humildade, a bondade e a sua personalidade excelente, que realmente deixa aqui a comunidade portuguesa marcada como um excelente embaixador. Ao Sr. Embaixador, que amanhã já vai para Portugal, dia 11 de março, que vai embora para Portugal, ele mais a família... pois desejamos a futuro, um futuro risonho, continuação na carreira diplomática. Tem sido excelente, uma pessoa que realmente, um diplomata que realmente sabe lidar com todos, seja ele mais pequeno ou maior. E isso é muito importante, ter políticos desta forma, ter diplomatas desta forma, que sabem lidar com a comunidade, qualquer que seja ele. E, entretanto, quero dizer ao Sr. Embaixador e à esposa e aos filhos que tudo corra bem. Desejamos daqui em nome do GOlive TV. Quero também agradecer as suas intervenções que várias vezes esteve aqui connosco e que eventualmente irá fazer também uma ou outra intervenção diretamente de Lisboa, pois tenho o contacto dele, onde realmente nós podemos entrar em contacto com ele para saber depois como é que está a correr a vida e a sua carreira diplomática. Está bem? Ele garantiu que o próximo embaixador, que também é uma boa pessoa, que podemos contar com ele, só esperemos que sim, e esse é que estamos à espera. Vamos a um pequeno comercial, voltamos já, está bem? Até já.
Bem-vindos à GOlive TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na GOlive TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. GOlive TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora GOlive TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Olá, eu sou o Manuel Alexandre, estou aqui no GOlive TV, a televisão que fala a minha língua. Ora, estamos de regresso. Vamos então começar com um pequeno vídeo que eu achei bastante interessante. Começar aqui um vídeo com um bocadinho de calma, ouvindo a mensagem que esta música tem para nos oferecer. Ora, então vamos prestar atenção ao vídeo, se faz favor. Achei interessante este vídeo e em tempo de guerra que está agora na Ucrânia entre a Rússia e estes dois países, vizinho um do outro, achei bem, portanto, iniciar este programa trazendo um bocadinho de paz e pensar também o porquê daquela guerra. Eu não vou desenvolver muito sobre a guerra porque haverá muito para dizer. Entretanto, posso dizer que estou totalmente de acordo com o que está a passar
na Ucrânia. As crianças, os idosos, as pessoas, portanto, de idade média, tudo ali a serem bombardeado, tanto de um lado como do outro. Realmente leva a pensar o que é que leva o homem a atuar desta forma. O que é que leva o ministro Vladimir Putin a atuar daquela forma e o presidente, portanto, da Ucrânia? O que é que leva, o que é que falta ali de comunicação entre eles para que realmente desse origem à guerra? Na semana passada mencionei vários pontos de importância da Ucrânia, uns pontos importantes, um país muito rico, seja na agricultura, seja na indústria, seja em quase tudo na comercialização, seja na produção de ferro, na produção de óleo, girassol, o primeiro do mundo. Quer dizer, há ali tanta riqueza, mas há mais coisas escondidas que realmente nós não sabemos a 100%, nem nunca iremos saber assim a curto prazo, as razões porque é que está a acontecer aquela guerra. Estamos num ponto, meus amigos, que realmente todos estamos a sofrer, em qualquer lado do mundo, estamos a sofrer por causa daquela guerra. Estamos a ver que as companhias petrolíferas estão a ficar mais ricas, estão a fazer riqueza, estão a fazer lucros nunca imagináveis, as companhias petrolíferas. Estamos a ver o nosso Canadá que não está a desenvolver a riqueza que temos na terra, neste país chamado Canadá. A exploração dos óleos das areias, que é o maior, é o terceiro ou o quarto maior produtor de óleo do mundo, aqui no Canadá, está a ser fechado. Então, há companhias, já tenho falado aqui também, que falam acerca de a capturarem o CO2 da atmosfera e envolver e porem-no debaixo da terra, para que daqui a uma série de 100 anos, ou 200, ou 300, haja ali qualquer coisa que seja mais útil e menos poluente para o ambiente do que é o CO2, do que é atualmente o CO2. Isto é, estou a falar, portanto, da guerra e do Canadá. O Canadá está dependente, portanto, não só da guerra, porque já tínhamos problemas com o óleo daqui, a extração dos óleos. Não é problemas de extração, vá lá. Mas é problemas do governo estar a meter o nariz onde pouco devia ser chamado. Muito pouco devia ser chamado. Mas continuemos primeiramente, já voltamos a essa parte do Canadá. Vamos continuar à guerra. E eu vou continuar, vou começar. Para já, não haja dúvida que é desastroso. Não se admite nos dias de hoje uma guerra. E entre dois países, e então dois países bem ricos. Um é mais pobre e o outro é um país maior do mundo, não é verdade? A Rússia. E que dá realmente pensar aos outros, penso que é à volta de 35 países que não estão a fazer comentários contra a Rússia nem a favor. Abstêm-se uns deles, é a Saúde África, e muitos outros, vocês sabem, a China, o Brasil, muitos outros deles também, potência, a Índia, muitos outros deles, potências internacionais, que realmente estão a calar-se e não estão, portanto, a alertar ninguém. Entretanto, e agora vem aqui um descarrego do Manuel Alexandre. Entretanto, o nosso primeiro-ministro, sem ninguém pedir, vai à Europa e anda por lá, pela Europa, anda a querer dar lições de moral à Rússia. Meus amigos, o nosso primeiro-ministro, primeiramente, devia pensar o seguinte: quando o chefe de uma nação toma partido ou toma o lado de uma, a outra vai ficar mal disposta. Mas não é só. Não é só. Reparem bem. O Canadá é feito também de russos e ucranianos e portugueses e italianos e muitas outras nacionalidades que temos aqui. Reparem que isto não é só, portanto, não é só uma ou duas classes ou não é só uma ou duas nacionalidades que existem aqui no Canadá. O Canadá é o país mais diversificado do mundo. Portanto, quando o chefe de uma nação começa a tirar partido pela Ucrânia e a ofender a Rússia, meus amigos, isso não está certo.
Nós podemos ser contra a guerra, não haja dúvida. E repare que o Canadá pode muito bem servir, como tem servido e como tem tido o nome de uma nação com compaixão. O que é que isto quer dizer? É uma nação que não vai entrar em guerra, mas é uma nação que dá alimentos, dá suporte a médicos e enfermeiras durante a guerra. Isso é que é uma nação com compaixão. Agora, temos um primeiro-ministro que, em nome dos canadianos, está a dizer que a Rússia vai ser julgada por aquilo que está a fazer. Mas quem é o nosso primeiro-ministro, meus amigos? Quem é o nosso primeiro-ministro para estar a falar em nome dos canadianos? Ele foi eleito com a minoria dos canadianos. Reparem que ele perdeu os votos, embora esteja a governar com minoria, ele perdeu por 180 mil votos. Isto não é brincadeira nenhuma, num país com 36 milhões. É normalmente que é 40 milhões, um país que é o segundo país maior do mundo em termos de área. Em termos de população, só temos 36. De maneira que, quando o chefe de uma nação, meus amigos, eu quero que vocês conservem isto em mente, que é o seguinte. Quando o chefe de uma nação sabe que tem tantas nacionalidades dentro do seu país, porquê tomar partido contra uma delas, que estão em guerra? Quer dizer, a Índia foram mais espertos que o Canadá, o Brasil e as outras, a South Africa, a China. Está tudo calado, não vão favor nem vão contra. Oh, tem medo da Rússia, dizem-me assim, tem medo da Rússia. Não, não tem, a China não tem medo da Rússia. Mas reparem que há qualquer coisa ali que ainda não veio aos ouvidos de todos nós. E o nosso primeiro-ministro está a ser levado pelo facto e puxado pela Christy Freeland, que ela é da Ucrânia, portanto ela é canadiana, mas de raízes do avô dela já da Ucrânia e dos pais dela da Ucrânia. E há outros membros do Parlamento também da Ucrânia e estão a ser puxados e puxa o primeiro-ministro. Ele está a ser um puppet, sabe aqueles bonecos que se encontram na televisão? Pequenino, via aqueles bonequinhos a mexerem, os puppets, não sei o nome em português como é que se chamará, mas é os puppets. E o que acontece? Ele está a ser... Aonde um bom político, meus amigos, aonde um bom político disse que pode dizer que não é a guerra, não é justificável entre aqueles dois países. Que os dois países devem incentivar a dialogar, devem o máximo possível em relações diplomáticas, trabalhar tudo em relações diplomáticas. Tiveram reuniões, mesmo ontem tiveram reuniões, ninguém sabe o que é que lá discutiu. Mas então a mídia, os mídias não estão ali para darem a conhecer o que é que se passou. E são alturas, meus amigos, são alturas que o nosso primeiro-ministro quer mostrar ao mundo que ele é tão democrata. Vocês não esqueçam que o Canadá, há uma semana atrás, duas, tivemos aqui um grande problema durante 3 semanas, em Ottawa, dos motoristas. Não esqueçam disso. Foi a maior vergonha do Canadá para o mundo inteiro. Não foi como os camionistas se portaram, porque eles estavam a exercer a lei, estavam a exercer a democracia. Durante 3 semanas não houve lutas, não houve violência, mas sim paz. E é o que aquele vídeo que há pouco queria, era referente a esse. Haja paz e não guerra. Mas o nosso primeiro-ministro, em vez de arranjar um comitê para ir a falar com as pessoas que estavam, portanto, a organizar aquele evento, que foi qualquer coisa nunca visto no mundo, o que agora está a acontecer também nos Estados Unidos, onde houve paz, houve, portanto, o exemplo da democracia. E o nosso primeiro-ministro quis cortar as raízes à democracia, implementando a ata de emergência, pondo o RCMP, a polícia, atrás daqueles responsáveis motoristas, atrás deles, e a congelar as contas bancárias. Se o homem quer comer, quer dar comida a uma criança, quer dar, seja lá aquilo que for, pagar o empréstimo, pagar os juros, pagar
pagar os juros do empréstimo, pagar os seguros da casa, pagar os seguros dos carros e tudo. Não podem, porque as contas estão congeladas, que o senhor primeiro-ministro mandou congelar e a Christine Freeland. Mas afinal, como é que é? Há aqui dois pratos, o senhor primeiro-ministro está a trabalhar com duas balanças. Uma está a pregar que é preciso exercer a democracia perante a Rússia e a Ucrânia. E aqui no Canadá ele não faz isso. Destruiu as pernas, cortou as pernas à democracia o nosso primeiro-ministro em Ottawa. E, meus amigos, os jornais dizem isso, não é preciso estarmos aqui a debater muito, porque a realidade é essa. Quando um chefe de uma nação, meus amigos, que é composta com 130 e tal raças do mundo inteiro, e vai e toma partido de uma só, isso é muito perigoso. Porque há muita gente, olha, conheço pessoas que o marido é russo e a mulher é ucrânia. Há famílias assim. E o que é que isto está a criar aqui no Canadá? Uma grande divisão entre os russos e ucranianos. E quem é o autor dessa divisão? É o nosso primeiro-ministro, Justin Trudeau. Justin Trudeau havia de pensar aquilo que ele está a dizer em Ottawa, aquilo que ele está a dizer na Europa. Sim, senhora, há que compaixão, há que ajudar, eu também já dei, para que ajudar, para a Cruz Vermelha, para ajudarem lá na Ucrânia. E incentiva que pessoas que nos estão a ver, por favor, ajudem, pois eles necessitam de ajuda, não haja dúvida. As portas do Canadá já se abriram para os refugiados, para os ucranianos que querem vir para cá. E são passos dados na direção certa. E aonde o primeiro-ministro diz, vamos, portanto, o Canadá vai dar-se bem, parece, à volta de 170 milhões de dólares para ajudar os ucranianos. Aí está bem. Vamos ajudar financeiramente, mas não é com materiais de guerra. Não é com materiais de guerra. Se nós queremos capturar a amizade de alguém ou a amizade de qualquer país, é realmente mostrar, dar dinheiro, é realmente enviar enfermeiras ou enfermeiros, médicos, para que possam ajudar naquelas alturas de destruição, naquelas alturas de morte, onde possam ajudar as pessoas para que realmente possam criar aqueles hospitais, tal como foi em outras guerras, que o Canadá foi bom para isso. Ajudar humanitariamente. Não é ajudar a guerra nem a criar divisões, Sr. Primeiro-Ministro. Eu vou dizer isto agora em inglês, desculpem lá, que isto também tem que ser dito nas duas línguas. First of all, I'd like to tell everyone that Manuel Alexandre, and this is opinions, this is Manuel Alexandre's opinion, and nobody else. That Manuel Alexandre is very disappointed that our Prime Minister, Justin Trudeau. First I'm going to show the disappointment and then the good things. The disappointment, first, when he goes to Europe, my dear friends, when he goes to Europe and starts to create divisions amongst Russia and Ukraine and start to tell Putin, give a word of mouth, start to slash Putin, it's wrong, my friend. He's doing it wrong. He's taking the side of Ukraine because I believe he's being a puppet from the people that they have in Ottawa. Christy Freeland, she's from, the family is from Ukraine. She's from there. Other MPs are from there. And I think helping them open the doors for the immigration, for the refugees, by all means, that's great news. This is great, Prime Minister. Giving them money to support, it's great. You should send doctors and nurses to help them out. That is even greater. Not sending missiles, not sending ammunition. That's wrong. Canada has been seen in the world on a stage of compassionate. Not anymore, especially since we had this big problem where the democracy lost the legs to walk in Canada. Especially in Ottawa, when we had the demonstration of the truck drivers, 3 weeks, no violence in there. They were practicing what we call the democracy.
But our Prime Minister cut the legs of the democracy very quick when he implemented the act of emergency. And 24 hours after, he eliminates the act of emergency. And he gets the mayor. Then other comments made by the mayor that were fulfilled, or that were fueled by the comments of the Prime Minister, like selling the trucks. Those trucks belong to someone that worked so hard to buy those big trucks. Mayor of Ottawa should be ashamed of yourself. I'm not even going to mention his name. I'm ashamed of that. But continue to the Prime Minister. So Prime Minister is in Europe, and this tackling is going against Russia in favoring Ukraine. We know Russia is a big country, no doubt about it. And Ukraine is a small country, needs protection. But when the Prime Minister of a nation, which the nation is composed with a lot of ethnic groups, like 100-something ethnic groups in Canada, we have to be very careful. Because if you're taking a side of Russia, or better saying, if you take the side of Ukraine, you put the Russians against you, Prime Minister. When you talk about bad about Putin, even though they might deserve it, no doubt. But let's wait to the end. But when you talk about bad about Putin and leave the other ones behind, make them a heroes. And your home house, Prime Minister, in Canada, in our home, you're creating divisions. And there are families married with each other. They are Ukrainian and they are Russians. And you're creating division between them. A chief of a nation, Prime Minister of a nation. You should not talk about divisions. You should talk about union and compassion. Yes, use compassion. Send doctors, send nurses to there where the war is. Yes, help them. Send money. Yes, help them. I gave money as well, me and my wife. We gave one to the Red Cross to help them. And I encourage everyone to give money to help the people in there. We encourage for them to come to Canada as well. That's good. That's good for the country. But when you start, Prime Minister, create divisions. And this goes for Julie Drovisky as well. All the MPs that they are all pushing the Prime Minister to go and defend the Ukrainian, leaving Russian behind. And while your country is built of Russians, maybe people that vote for Prime Minister Justin Trudeau and Ukrainians. And the same now, we're going to get away from that. The democracy that we have in Canada is suffering, Prime Minister. The division that you're creating in Europe, and also the division, the act of emergency that you create over here in Ottawa for 24 hours. And instead of you getting a committee to go and foresee, to get a committee, go and unite the organizers of the demonstration. Get the organizers, the principal people that were ahead of that organization, and they were accessible. They knew who they were. They explained that we are the organizers. So it was very easy for them to go and talk to them. Talk to them. Get a committee. Go and talk to them and see what they want. Give them a little beam of light at the end of the tunnel, please. And not hiding in your cottage. And you said you had a virus. I don't believe it. I don't believe it. And the media say you had it. I don't believe it. But anyways, that's my opinion. And I think the way I am. So far, democracy still prevails over here. So, Mr. Prime Minister, we would appreciate if you come home. And when you come over here, think about the things that you said in Europe. Think about the divisions that you create in Europe. Because a chief of a nation should not act that way. I've also mentioned that the RCMP is after the organizers when they froze their bank accounts. So let me see. Now, these are people that work every day. They're not millionaires. They're going to lose their trucks. Their bank accounts are frozen. Really? Is this Canada?
And where you had a demonstration in there of 3 weeks, peace. Unbelievable. Canada is an example. Oh, yeah. Actually, they are an example to the world of peace demonstration. Canadians usually are like that. And that's one thing that we all observe and the world observes. So, nosso primeiro-ministro tem que compreender que a democracia tem que ser implementada e usada aqui em casa antes de ir a vender o bacalhau da democracia para a Europa. De maneira que este é o que eu tenho a falar sobre o nosso primeiro-ministro, porque é importante que a democracia continue a prevalecer em qualquer lado do mundo e eu gostaria imenso que a guerra, não haja dúvida, que falassem e as reuniões que houve ontem com os governos, com partes de membros do Parlamento da Rússia e da Ucrânia, ninguém sabe do que se falou ali. Isto é inaceitável. Não há ali ninguém que explique a alguém o que é que está a acontecer. Não se ouviu quase nada do resultado daquelas reuniões. De maneira que estamos numa posição em que realmente não é assim muito viável para os dias de hoje. Mas eu gostava de trazer aqui a vossa atenção, porque isto não podemos deixar esquecer. Porque, e então ia dizer, e depois dão o governo, ainda por cima, o RCMP, o governo federal, forçam os bancos a congelar as contas de pessoas que estavam envolvidas com os motoristas, com os camionistas em Ottawa. Mas algum dia vocês ouviram falar nisto? O nosso primeiro-ministro é um dramaturgo, não haja dúvida. Pois é, o curso que ele tem é dramaturgo, não é? Não pensa que ele é advogado ou que é economista ou que é, sei lá, outra coisa, outra profissão qualquer. Não, é dramaturgo. Ele andou a estudar para dramaturgo. Era professor de drama. Uma nação não quer drama. Uma nação quer realidade. Uma nação quer humildade. Uma nação quer democracia que nunca seja cortadam as pernas. De maneira que, meus amigos, para a política, agora por este momento ficamos aqui um pouco, e depois eu gostava que, se fosse possível, pôr o outro vídeo chamado The Great Recession, ou The Great Reset, e depois vou explicar, está bem? Pois então, vamos ver aqui vídeo chamado The Great Reset. Vamos a ele. First of all, what is this Great Reset? Pierre Poilievre, the Federal Conservative Finance Critic, recently raised concerns about this, and then he was attacked by some in the media and by the liberals for supposedly circulating conspiracy theories. Well, The Great Reset is actually the name of a book by a very prominent advocate of it. His name is Klaus Schwab. He sent me a copy. I guess he sent one to probably every government leader around the world. And Klaus Schwab's thesis in his book is that governments and societies, the world, should, quote, seize the opportunity of the public health and economic crisis to reimagine the world and radically change policies. Now, in what ways? I would describe it as a grab bag of left-wing ideas for less freedom and more government, for more government intervention, for policies that would, I think, create massive poverty, particularly energy policies that he is advocating. So Klaus Schwab, by the way, is the president and founder of the World Economic Forum, also known as the Davos Summit. I call it the biggest gathering of global hypocrites in history. It's a
little ski village in Switzerland, and every, I think, February, a couple of thousand super rich people, a lot of billionaires, millionaires, global CEOs, and politicians fly into Davos, men with hundreds of private airplanes. They go into Switzerland, and they spend a week basically lecturing the rest of the world, including especially working women and men, about how they should reduce their carbon footprint. The hypocrisy in that crowd is so thick you can't even cut it with a knife. And so, no, I'm not going to be taking any policy direction from Klaus Schwab or his ilk. And what I find offensive, look, the so-called Great Reset is not a conspiracy theory. It is a actual set of concrete proposals being advocated by some very influential people, and including, apparently, by Prime Minister Trudeau, who clearly alluded to it, referred to it, quoted from it, the Schwab theory, in a speech he gave to the United Nations a couple of months ago. So it's not a conspiracy theory to talk about that. Those are the folks advocating it. And I think it's perfectly legitimate for democratically elected leaders, for me to say, heck no, we're not going to exploit or take the take advantage of a crisis to advance a political agenda. If we're actually all in this together, like we keep saying, then how about we focus on the crisis, on protecting lives and livelihoods, helping people get through this. And how about after that, instead of exploiting the crisis to impose on democratic societies a whole bunch of failed socialist policy ideas, how about instead we get refocused on generating economic growth, on recreating some of the trillions of dollars of wealth that will have been destroyed, of restarting some of the hundreds of thousands of businesses that will have gone under, of obsessively focusing on getting the millions, the tens of millions around the world back to work? Those who have suffered most in the COVID era have been the poorest around the world. And so the notion that we would then drive them further into energy poverty through Klaus Schwab's policy agenda is, I just frankly find it offensive. So no, it's not a conspiracy, and nor is it a conspiracy theory. I think it's just very distasteful and regrettable that influential people would explicitly seek to take advantage of a crisis like this to advance their own political vision and values. Pois, aqui está, esse é o Jason Kenney, é o primeiro-ministro da província, ou seja, o premier em inglês, da província de Alberta. Alberta é uma das províncias também muito ricas em termos de óleo, produção de óleo, e nós estamos aqui a ver o desapontamento que há com a teoria do Schwab, onde realmente está a pensar que o socialismo, que é assim tão bom para uma nação capitalista, eles devem pensar duas vezes. E o que me leva a pensar é o seguinte, eles são bilionários. Como é que eles chegaram bilionários? Era a dar dinheiro às pessoas? Eu penso que não. Pensem, só temos agora bilionários que de repente pensam que já tiraram muito do mundo e agora querem dar aos outros? Ou querem pôr os outros ainda mais em baixo e ter controle sobre eles? Fica aqui o meu pensamento. A gente, para a próxima vez, iremos falar mais sobre isso, está bem? Entretanto, vamos a um pequeno comercial. Voltamos já. Façam um sharing deste programa, faz favor, com os vossos amigos e todos vocês. E vamos a falar então com a Maria Inês, diretamente do Algarve, e também com o nosso amigo Fernando Martins, aqui do Camilo Productions, aqui conosco. Até já. Bem-vindos a GOlive TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na GOlive TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. GOlive TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora GOlive TV a qualquer hora e em qualquer lugar.
Ora bem, estamos então de volta, comprometido. Primeiramente, Fernando, deixa-me enviar aqui um abraço para o nosso amigo Arthur Jesus, que vai estar aqui para a semana que vem. Ah, sim. Ele faz uns artefatos muito lindos, de metal. Vai estar aqui, vamos a presenciar. Iremos ter também para a semana que vem o Dr. José Manuel Figueiredo Guerra, diretamente de Pova de Santa Iria, em Lisboa. De maneira que, entretanto, quero dar as boas-vindas à Inês também, diretamente do Algarve. Vamos lá a ver se conseguimos agora a ligação. Olá, Inês, muito boa tarde. Olá, boa tarde. Boa Finalmente, noite. Já temos um bom som, temos tudo bom. Boa imagem de também. Muito obrigada. Olha, primeiramente quero agradecer por esta oportunidade de poder falar para todos, para vocês, com vocês. E para os nossos imigrantes aí no Canadá e não só, não é? Porque eu sei que este programa é um programa muito visto. E fico muito feliz pelo convite, realmente. Muito bem. Inês, vamos começar primeiro. Também quero agradecer. Também podes dizer um olá aqui ao Fernando. Olá, Fernando. Como é que vai está isso? Está muito caladinho. Olá, Inês. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia. Em todo o lugar que este programa é Chega. Acompanhado, este Verdade. Programa é acompanhado 24 horas em todo o mundo, é, não é, Manuel? Em todo o mundo, não haja dúvida. Yeah. Com Graças certeza, com certeza. Prazer é muito bem visto também por cá, sim, senhora. Yeah. Muito obrigada, eu é que agradeço conosco, a oportunidade. Yeah. Pronto, então, Inês, vamos primeiramente falar um bocadinho do Covid-19, como é que está a situação, e diretamente do Algarve, como é que está a situação do Covid-19, e como é que está a situação do turismo? O turismo já está a abrir um pouco mais. Explique-nos por si, aqui ou pelo resto do mundo inteiro, o que se passa então no Algarve, se faz favor. Então pronto, é assim, realmente esta, a situação do Covid no Algarve está mais calmo. Está mais calmo porque desde que foi passado de uma pandemia para uma gripe, e é tratado como tal, as pessoas ficaram mais à vontade para lidarem melhor com esta situação, não é? Porque realmente as pessoas acabam por ter mais confiança e os turistas já estão a vir, já se nota a maior afluência de turistas. E eu penso que sim, penso que agora a situação no Algarve, apesar de ainda falarem que há casos, mas sim, está muito mais calmo. Inês, ótimo, é bom saber isso, que as pessoas assim já podem ir para lá. Mas já vamos falar mais do que se passa. Inês, e a temperatura aí? Diga-nos como está a temperatura aí, apresentemente, às 10 horas da noite. A temperatura aqui é boa. Não tem nada a ver convosco aí. Mas são umas temperaturas que estão a rondar durante o dia 19 graus. Já há pessoas na praia a tomarem banho. Uau. Lógico que não são os portugueses. Mas pronto, agora nesta altura já estamos com... Nesta altura 9 graus não é mal. À noite. Nota-se, quando se passa do Alentejo para o Algarve, entramos realmente num paraíso, porque não tem nada a ver as temperaturas, são muito boas, são muito agradáveis. Muito bem. Inês, estamos a ver aí algumas imagens, portanto, do Algarve, conforme a gente vai falando, as imagens irão passando. Inês, você está aí desse lado, portanto, diga-nos uma coisa, o que é o Prodigy Holidays? E o que é que a Inês, portanto, faz no Prodigy Holidays? Ora bem, a nossa empresa, a Prodigy Holidays, trabalha em parceria com a Camil. A Camil ajudou a lançar a Prodigy, aí junto dos nossos queridos proprietários e investidores do Canadá. E então o que é a Prodigy? A Prodigy, primeiramente, gere
os apartamentos dos nossos investidores, trata da escritura de toda a parte burocrática junto das finanças, da Câmara, da Câmara Municipal, das companhias de água e luz, trata de toda a papelada para tornar mais fácil a vida de todos os nossos investidores. Além de rentabilizarmos os imóveis que eles adquiriram, não só para uso pessoal, mas logicamente para rentabilizar. Então nós, o serviço que prestamos aos nossos investidores e proprietários é mesmo esse, é rentabilizar, além de termos a armação de pera no alto dos navegantes, também temos em Portimão, Albufeira, mas maioritariamente é mesmo em armação de pera. Em armação de pera, no alto dos navegantes. Armação de pera, passo já a dizer, que não era muito, muito conhecida, passava muito ao lado. Armação de pera acabava por não ser conhecida por muita gente. Mas com o trabalho do Fernando e da Fernando, que é a Cami, acabou por mostrar as vantagens que tinham em investir em armação de pera, porque além de ser uma zona mais pacata do Algarve e muito mais económica, fica no centro do Algarve. As pessoas deslocam-se para qualquer ponto do Algarve com a maior das facilidades. Isto então... são as vantagens que o Fernando e a Camila, claro, acabaram por mostrar aos nossos investidores e então nós cá deste lado tentamos e fazemos, porque temos uma equipe de excelência que trabalha connosco, são quatro efetivos durante o ano, na época baixa, lógico, para manterem os apartamentos sempre impecáveis, para quando começa a época alta, estar tudo a funcionar na perfeição. Isto é o que proporcionamos aos proprietários, aos investidores, que temos não só do Canadá, França, Suíça, etc. Também temos para os nossos, para os turistas, então o que é que nós ajudamos e fornecemos, qual é os nossos serviços para os turistas? Temos o serviço de AL, de alojamento local, com a nossa equipe profissional de experiente, que trabalha connosco na época alta, duplicamos, não é? No pessoal, porque tem que ser, para podermos dar um trabalho de excelência, de limpeza e tudo mais. Além de termos transfer, temos uma carrinha que vamos fazemos o transporte dos turistas do aeroporto de Faro, Armação de Pera, Portimão, Albufeira, e não só, pronto. E fazermos também passeios. Porque muitos não conhecem o Algarve, e então nós prestamos os nossos serviços nesse sentido de poder ajudar a conhecer melhor e eles sentirem-se mais confortáveis se não tiverem, se não quiserem alugar cá. Nós então fazemos, e até para os nossos proprietários e investidores que não queiram, também temos esse serviço. Para facilitar a vida. Pronto. E
Inês, então, resumindo e concluindo, vamos lá. Aqui o Fernando Martins vende os apartamentos. Aqueles apartamentos eventualmente são alugados e são dirigidos e, vá lá, são geridos aí pela Inês. É. Só a pessoa que está aqui pela própria, compra o apartamento, não é? E a Inês gera esse apartamento, está a arrendar por ele próprio também. É. Quer dizer, nós agora talvez compreendamos, e é fácil de compreender, durante estes dois anos, por causa do Covid, que se calhar nos foi arrendado muito, mas de qualquer forma, de certeza que ainda houve muita gente que arrendaram em Portugal. De maneira que é bom vocês, o Fernando vende, a Inês gera. Agora uma pergunta. Nós isso é um bom negócio, Fernando. É um negócio que se paga por ele próprio. Sim, portanto, nos serviços que a Prodigy, a Inês, fornece, oferece, ela, por exemplo, está depois a dirigir, a fornecer o tal retorno de capital que, na normalidade, um investidor num apartamento tinha de rendimento por ano, que a Inês paga lá, 6 mil euros. É. Só que, com a pandemia, houve uma redução, penso eu, à volta de 45%, a menos, por causa das restrições todas. E eu penso que agora as restrições também já estão a ser levantadas, não é verdade? Sim, de maneira sim, que sim, sim. Eu acho que daqui para a frente as pessoas... Inês, diga-me uma coisa. Se houver pessoas neste momento que nos estão a ver e que digam assim, ok, só o Prodigy Holidays tem apartamentos de classe para alugar, não é verdade? Se as pessoas quiserem saber mais como é que hão de fazer para alugar o apartamento, para saber o que é que há acessível no Algarve, quando uma pessoa lá chega, a Inês pode falar um bocadinho acerca disso, faz favor. Sim, é assim, nós temos já clientes nossos, não é? Além de trabalharmos com plataformas, o Fernando aí a fazer publicidade no Canadá, nós temos também muitos clientes da Luxemburgo, França, Suíça, que depois, como gostam do nosso trabalho, passam palavra. Uhum. Passam, é a melhor publicidade, é a palavra que os turistas que vêm passam uns aos outros. O que nós já estamos também a notar este ano, com o levantamento das restrições, está a correr melhor. Penso que este ano voltemos mais à normalidade, porque neste momento temos já reservas que nos anos passados não tínhamos, devido à pandemia. E também eu penso que um pouco o alarmismo que era causado em volta de tudo isto, as pessoas tinham medo. Agora estão-se a sentir mais à vontade e este ano vai correr melhor e penso que a partir daqui vai ser excelente. E as pessoas precisam, as pessoas em si estão a precisar de férias. Ah, pois, claro. Eu também. Portanto, a Inês ainda hoje esteve a falar, fez uma reunião com a equipa em que se estão a preparar para o enchente de verão, porque o enchente de verão é o resultado de tantas restrições com o stress. Todos nós precisamos de descansar, precisamos mesmo de férias, precisamos daquele sol algarvio, daquela água salgada, daquela comida maravilhosa. Portanto. E o cheiro do sal, o cheiro do mar, o cheiro do bacalhau, tudo aquilo que constitui o Algarve. Do peixinho assado, bem saudável. Tudo isso é carregar as baterias. É verdade. Precisa de férias. Inês, não haja dúvida que, portanto, a armação de pera está em voga então, não é verdade? Muito, está. Como é que chama, portanto, a zona aí da armação de pera, como é que chama esses grandes edifícios que têm? O condomínio é o Alto dos Navegantes. E o Alto dos Navegantes está acessível a lojas,
Está perto de lojas. Está perto no centro. O Alto dos Navegantes está no centro. Agora temos supermercados. Agora abriu hoje o Lidl, que está a um minuto do Alto dos Navegantes, que é acessível para as pessoas que não querem ir aos restaurantes e querem fazer a refeição nos seus apartamentos, recatados com a família depois de um dia de trabalho. Restaurantes, temos lojas, está no meio de armação de pedra. Está muito bem situado o Alto dos Navegantes. E agora, o Lidl é uma mais-valia, porque há muita gente que gosta muito de ir às compras ao Lidl e não tem que levar carro, porque temos a garagem. As pessoas colocam os carros na garagem e não andam com o stress de andar a conduzir. E de um minuto chegam ao Lidl, ao Continente, Pingo Doce, para fazerem as suas compras e poderem fazer a sua refeição recatadas em casa. Se quiserem ir aos restaurantes, também estão ali, há restaurantes, pastelarias, como vocês chamam aí, padarias, sim, não é? Tudo maravilhoso. E além disso, apesar de ser Algarve, não é caro. Porque em Armação de Pera faz-se uma vida muito acessível, é muito económico. Inês, em termos de transporte, há acessibilidade de transporte lá ao pé do Alto dos Navegantes? Sim. Temos táxis. Além de nós termos, faço a minha publicidade, não é? Que temos fazemos o transfer para quem não quiser alugar carro. Uhum. Nós fazemos o transfer sem qualquer problema, podemos levar a passear, mostrar o Algarve. E depois temos ali a 5 minutos do condomínio. Temos autocarro e o bus, não é? E temos táxis, está muito bem situado, está muito bem preparado. Inês, as caminhonetas saem de que sítio em Lisboa? Saem de várias partes do país, não é? As caminhonetas para a Armação de Pera. Sim, e é muito mais prático ir de caminhonete para a Armação de Pera do que de comboio. Porquê? Porque em todas as terras de Portugal há caminhoneta para o Algarve e para a Armação de Pera. Há caminhonetas diretas. Em Lisboa podem apanhar em Sete Rios ou então no Parque das Nações? No Parque das Nações, agora estava-me a falhar. E então é fácil, é muito prático, porque a pessoa entra no Parque das Nações ou em Sete Rios e sai em Armação de Pera. Em Armação de Pera. A 5 minutos a pé, a 5 minutos a pé do edifício do Alto dos Navegantes. Inês, isto em metros deve ser à volta de quê? 100, 150 metros, não é? Das caminhonetas. Capaz de ser um pouco mais, mas a Armação de Pera é plana. Fala-nos um pouco das diversidades que há aí. Parques onde a gente possa ir a visitar, ou andar nos baloiços, ou aquilo que for. No Zumarino, no Algarve Shopping. Então é assim, nós estamos no meio do Algarve e de Armação de Pera para Albufeira é 15 minutos, 20 minutos no máximo. Para Portimão também, para Vila Moura, meia hora. Depois temos parques aquáticos, as crianças e até nós, mais velhos, gostamos de brincar nos parques aquáticos, não é? E então, e levar os netos. Temos ali a 15 minutos, temos o Aqua Splash, temos o Slide Splash, temos vários ali pertinho. Aí precisam levar o carro, não é? Inês, eu só te vou dizer
que tem um local muito maravilhoso, que é as grutas de Ben Aguil. As grutas de Ben Aguil. Grutas de Ben Aguil. As grutas. É imperial ir visitar. Lá no pode visitar a 20 minutos. Pode visitar de carro ou pode visitar de barco. Ou até. Sim, ou de barco. Se forem de carro, podem... É uma das belezas naturais do mundo. Não sabia. É uma coisa espetacular. Muito bom. Temos que, com a Inês, quando lá estivermos, tem que nos dizer isso, que é para a gente ir a visitar. Sim, com certeza. Não te esqueças. Faço muito gosto. Depois também temos o submarino, que é ali muito pertinho. E o submarino? O que é que eles têm no submarino? O submarino. O submarino é o parque aquático das crianças. Sim. Eu só vou dizer tem uma parque... coisa. Inês, corrige-me se eu estiver errado, que de Armação de Pera, para quem quiser ir almoçar ou jantar a Espanha, estamos a uma hora. Uma hora e 10 minutos. Uma hora e pouco, sim. Portanto, o Algarve, para os nossos investidores, sim. É claro, para os nossos veraneantes, onde nós estamos localizados, é a saída para a Europa. A pessoa se leva 2 ou 3 semanas de férias, não precisa estar só no Algarve, pode ir, agarra no carro, pode ir à Espanha. A França é logo um saltinho. Várias pessoas perguntam-me se há autocarros do Algarve para Casablanca. Há pessoas que gostavam de ir a Marrocos, eu gostava também de lá ir um dia. Haverá, portanto, autocarros de uma pessoa que depois de passear o Algarve? Tem que fazer uma ponte. Ainda não fizeram a ponte. Só barco. Fazer barco no oceano. Não é? Podiam fazer isso no túnel. Ali no túnel. Mas... Portanto, tem a Inglaterra ligado à França através do túnel. Do túnel. Ali também. Temos de trabalhar isso. É uma ideia. Ou então vão de pádel. Essa ponte. Mas há barcos para isso que atravessam, não é? Atravessam, há a travessia. Não sei se é preciso, não sei se deves saber, se não sabes, podes depois informar se são barcos que atravessam em Espanha ou se há saída em Portugal. Mas eu penso que é preciso ir à Espanha. Ir à Espanha. É, não é? Está bom. É interessante o Algarve, então. Mas é muito bom. Vou fazer muito gosto de receber o Manuel. Obrigado. E de mostrar todas as maravilhas que há aqui no Algarve. Eu gosto imenso de história. Então, as grutas de Naguil são muito bonitas. Yeah. Fui visitar onde estava, portanto, a antiga escola do Infante Henrique. Fui visitar essa zona, em Sagres. Vai a Sagres. Em Sagres, muito lindo, gostei das... Mas depois, na localização onde está a Armação de Pera, Sagres é um saltinho. Sim, sim. Portanto, Portimão, Ferragudo também é muito lindo de se ir ver. Vila Moura, então. Depois temos Tavira, depois temos a Manta Rota também. Quer dizer, e depois há a história algarvia. Silves tem um castelo muito bonito, legendário, portanto, muito perto, a 15, 20 minutos. E se me permites, Manuel, porque, portanto, eu, o Fernando Martins, da Camille, vendi muitos apartamentos no Alto dos Navegantes. Portanto, todos os investidores gostam de saber as notícias do seu investimento. Sim, sim, sim. Ora, desde que nós começamos a promover a Armação de Pera, o Algarve aqui, o Alto dos Navegantes, nós valorizamos, portanto, a Armação de Pera de uma dimensão enorme. E a valorização dos apartamentos em 3 anos foi astronómica, em que houve um aumento, uma valorização de uns 30% em 3 anos. Especialmente quando é que foi que puseram lá o modelo? Há 2 anos, não foi? Há 2 anos. Portanto, nestes 3 anos veio um modelo que valorizou. Portanto, os apartamentos valorizaram praticamente 30%. E agora, com a vinda do Lidl... O Lidl é uma cadeia de supermercados enorme também em Portugal, na Europa, está lá mesmo no centro de Armação de Pera, onde valorizou
quem investiu viu o seu, portanto, rendimento valorizado alguns quase 40% em dois anos. E são boas notícias. Inês, a pessoa, por exemplo, vai à praia e depois diz assim, está muito calor na praia. O Alto dos Navegantes tem alguma piscina? Fala-nos um pouco acerca disso. Sim, o alto dos Navegantes tem duas piscinas, não uma só. Tem duas. Tem uma para adultos e outra para crianças. Os adultos que tiverem medo vão para as crianças também, brincar com os netinhos. Isso é para o Fernando. mas pronto, temos muitas pessoas que realmente fazem assim. Vão à praia de manhã e à tarde ficam ali pela piscina, que é mais calmo. Sim. E é muito bom para relaxar. Os apartamentos têm também, a maioria deles têm internet, não têm, Inês? A maioria deles têm internet. E os que não têm, eu tenho falado com os investidores e os proprietários, que é bom realmente, é uma mais-valia, porque... Yeah. Agora ninguém vive sem internet. Quem vai de férias, praticamente o que é que vai encontrar dentro dos apartamentos para saber se é preciso levar alguma coisa ou se não é preciso levar nada? Pronto, nos apartamentos, eu quando falo com as pessoas, digo logo que não precisam preocupar com nada, a não ser com as roupas pessoais. Isto porquê? Os apartamentos estão todos equipados e muito bem equipados. São cómodos, estão próprios só para férias, porque não têm bonecos por cima de nada que só incomoda as pessoas. E então, são muito práticos. Têm roupas fornecidas pela Prodigy, que são lavadas na lavandaria, higienizadas e desinfetadas. E tem roupas de cama e atolhados. As pessoas só precisam mesmo de levar as roupas e os produtos pessoais. Extraordinário. Estamos a ver umas fotos dos apartamentos. Tem máquina de café, torradeira, Tem. Os apartamentos estão equipados. Com a cozinha está completamente equipada, com a maior parte deles tem frigoríficos grandes, televisões grandes, mas todos eles têm televisões. Tem máquina de roupa, alguns já têm máquina de lavar louça. Ah, que bom! Sim, alguns já têm. Eu tenho estado a falar também. Aproveito também para dar já a dica ao Manuel, que as pessoas pedem máquinas de lavar louça mais até do que da roupa. Pois, porque oh Inês, porque não tava, querem estar... Eu estava preocupado é que não tivesse máquina do café, porque a esposa do Manuel, e o Manuel gosta do seu cafezinho. Ah, gostamos, sim, senhor, ao meio-dia. Não, e é mas importante tem. Que também digas... Tem. É importante também digas... Tem máquina de café. É importante também digas a entrada e a saída, o check-in e o check-out. Pronto, agora temos sido mais flexíveis porque fazíamos o check-in e o check-out ao fim de semana, ao sábado. Sim, sim. Mas há pessoas, turistas, mais os estrangeiros, que por causa dos voos deles... nem sempre é possível entrarem ao sábado ou ao domingo. E então nós somos flexíveis nisso e tentamos preencher tudo e tem corrido bem, porque não, acabamos assim por não deixar nenhuma reserva para trás. Por não sermos flexíveis realmente no check-in ou no check-out. Muito bem. Isso está extraordinário. Só Inês, mais uma vez... Se pelo mundo inteiro houver alguém que queira alugar um apartamento, seja no inverno ou no verão, ou na primavera. Sim. Porque na primavera também é lindo, por causa daquelas grandes amendoeiras em flor. É verdade. E os fins de semana longos, pois claro, que passa-se ali um tempo delicioso. Ora bem, Inês, dê-nos mais uma vez, pois vamos ter que acabar, mas dê-nos mais uma vez o seu e-mail, o seu número do telefone,
que é para as pessoas que quiserem tomar conta, pois aí vai. Pronto, também conseguem ver aí a minha informação, mas podem ligar para, para a Prodigy Holiday, podem ir ao nosso, através do nosso e-mail, que é geral@prodigyholidays.pt. Também temos o nosso site www.prodigyholidays.pt, o nosso Facebook Prodigy Holidays e o meu contacto, o nosso contacto é o 916214585. Estamos disponíveis para receber todos com a maior alegria e fazemos muito gosto que depois da estadia nos recomendem a outras pessoas e que se sintam felizes connosco. Eu só quero dizer, Manuel, porque enquanto está ali o meu nome, Fernando Martins, sim, porque aqui no Canadá, em Norte América, é mais fácil as pessoas ligarem a ti. E eu depois envio todas as reservas para a Prodigy. Portanto, quem não quiser estar, portanto, a ligar para a Inês, podem fazê-lo diretamente, é precisamente a mesma coisa. Yeah. O pressário é o mesmo, portanto, há quem queira sentir-se melhor, fazer a reserva local e estamos aqui para ajudar nesse campo. Excelente. Já agora, para dizer uma coisa, era o que acontecia antes da pandemia, tínhamos muitas reservas do Canadá que vinham da Camel, porque realmente é muito mais prático para o pessoal aí do Canadá reservarem diretamente com o Fernando. E as pessoas podem logo pagar aqui se quiserem, não é? Sim. Há podem. Facilidades, trata-se tudo aqui. Yeah. Eu aqui fazem a reserva, têm que me dar mais ou menos as datas. Eu depois verifico com a Prodigy se as datas estão disponíveis, faz-se o bloqueio, faz-se a reserva e depois eu aqui dou o voucher com os contactos de todos da Prodigy, da Inês, e eles só apresentarem-se para passar férias. E se bem parece... Já estou com saudades agora, do pessoal. Se bem parece agora, há voos diretos daqui já para o Algarve. Sim. Já. Do Canadá para o Algarve, de maneira que vai ser, já preparo. Vai ser interessante. Inês, estamos quase a chegar ao fim do programa. Quero agradecer a tua presença aqui connosco. Tudo que corra é bem aí em Portugal, no Algarve, na Armação de Pera, que continues a ter um tempo excelente, mas que continues a ter um tempo ainda melhor quando ela estiver. Está bem, Fernando? Boas. Maravilha. Obrigado. Muito obrigado pela tua presença aqui. Obrigado, Manuel. Pois, meus amigos, é assim que vamos acabar o nosso programa. Enviar aqui um grande abraço a todos os ouvintes e um grande abraço também ao nosso amigo Euclides Cavaco, que várias pessoas já me perguntaram quando é que ele vinha, portanto, ao programa novamente, pois para o mês que vem, penso que vai ser na primeira semana de abril, o nosso amigo Euclides Cavaco irá estar aqui com o programa Poesia e Fado também. Iremos falar sobre várias cidades, sempre com os programas excelentes que ele tem. E também parabéns pela programação que ele agora tem todas as quartas-feiras. Yeah. Sabe? Todas as quartas-feiras, das 4 às 5 da tarde, aqui no Canadá, tem o programa dele, Fado e Poesia, Excelência. De maneira que, a todos vocês, amigos, familiares, não familiares, mas que são amigos e que vejam este programa, Deus os abençoe a todos. God bless everyone. E até do dia 8, se Deus quiser. Tchau.